Tudo começou há muitos anos, quando os primeiros moradores chegaram para fundar o vilarejo. Homens simples, trabalhadores, vivendo da pesca e da madeira. Mas logo perceberam que o rio não era comum. À noite, quando a lua refletia na água, era possível ouvir uma melodia. Não era canto de pássaro, não era vento. Era voz de mulher, macia, doce, quase como um sussurro de amor. Os homens se aproximavam das margens para escutar melhor. Alguns juravam ver, entre as sombras da água, uma figura feminina, cabelos longos flutuando como algas, olhos brilhantes como estrelas refletidas. E eles a chamavam de a moça do rio. Mas ninguém ousava falar alto. Era como se pronunciar o nome dela em voz clara fosse uma forma de convite. E os convites nunca eram devolvidos. Naquela época, começaram os primeiros desaparecimentos. Pescadores experientes, homens acostumados a viver entre correntezas e redes, sumiam sem deixar vestígio. Barcos encontrados à deriva, redes rasgadas, lanternas boiando. E sempre nas noites em que alguém dizia ter ouvido o canto. Com o tempo, o medo tomou conta da vila. Velhos alertavam: se ouvir a voz, não olhe para a água. Tampe os ouvidos, reze e siga em frente. Mas nem todos conseguiam, porque a voz não era só bonita. Era sedutora. Entrava fundo na cabeça, nos ossos, como se fosse feita sob medida para cada ouvido. Alguns diziam que parecia a voz da mãe chamando, outros a da esposa. Para alguns, era como se fosse a primeira paixão da vida. Foi assim com Joaquim, um pescador conhecido por desafiar tudo e todos. Homem teimoso, rústico, nunca acreditou em lendas. Uma noite, voltou embriagado da venda, pegou sua canoa e foi remar no rio. A lua cheia iluminava o caminho, e lá estava o canto. Testemunhas dizem que ele se inclinou para fora da canoa, como se visse alguém. Chamou, riu, estendeu a mão, depois, silêncio. A canoa foi encontrada no dia seguinte, encostada na margem, mas Joaquim nunca mais voltou. Dona Nair, parteira da vila, contava que a moça do rio não era apenas uma alma perdida, mas uma maldição. Ela não chama por amor, ela chama por fome, dizia, com os olhos duros. Para ela, a mulher era uma entidade nascida de morte violenta. Talvez uma noiva que se afogou, talvez uma mãe que perdeu o filho nas correntezas. O rio engoliu sua vida, mas deixou sua voz. E agora, essa voz é a isca para pegar outros. As histórias se acumulavam. Pescadores que sumiam, jovens que iam nadar e nunca mais voltavam. E sempre o mesmo detalhe. Os que escaparam diziam ouvir a voz chamando, doce, repetida, insistente. Alguns até disseram sentir mãos puxando seus tornozelos dentro da água, sempre acompanhadas de um riso baixo. Eu me tornei obcecado. Precisava saber. Passei noites inteiras à beira do rio, com o gravador na mão, esperando pelo canto. A primeira vez que ouvi, quase caí da cadeira. Não havia vento, não havia ninguém, mas a melodia surgiu, suave, como se fosse apenas para mim. Era linda, mas ao mesmo tempo havia algo de errado. A doçura escondia uma tristeza imensa, como um lamento. O mais assustador é que o gravador não captou nada. Para mim era claro, nítido, impossível de ignorar. Mas quando voltei para ouvir a fita, só o barulho do rio, como se fosse uma voz que não queria ser registrada, apenas sentida. Na segunda vez que ouvi, não resisti. Me aproximei da margem. A voz era tão familiar, parecia alguém que eu amava, alguém que já não estava mais neste mundo. Vem, foi o que ouvi. Vem, repetido como um feitiço. Quando eu percebi, meus pés já estavam dentro da água. O frio me trouxe de volta. Corri, me agarrei a um tronco e só assim consegui resistir. Na vila, há relatos ainda piores. Um homem que perdeu o irmão para o rio disse que desde então, todas as noites escuta um morto chamando pelo nome. Uma mulher jura que seu marido desaparecido ainda canta do fundo da água, repetindo as canções que cantava em vida, como se o rio guardasse as vozes, como se a mulher roubasse cada som, cada palavra, cada memória e usasse isso para atrair mais vítimas. E o mais perturbador, há quem diga que, depois de ouvir a voz, ela nunca mais vai embora. Você pode fechar os olhos, pode viajar para longe, mas sempre haverá uma noite em que, no silêncio, ela volta, cantando, esperando que você finalmente responda. Hoje,
Ninguém mais pesca sozinho. O rio virou lugar proibido, maldito. Mas ainda se ouve, de vez em quando, o som doce atravessando a escuridão, como se a mulher estivesse à espreita, paciente. E talvez seja esse o pior detalhe. Ela não tem pressa. O rio é eterno. E cedo ou tarde, alguém vai ouvir. Eu não sei o que aconteceu com Joaquim, com os outros pescadores, com todos os que sumiram. Mas sei que a cada lua cheia, quando passo perto da margem, sinto o frio no ar e escuto a melodia suave, chamando, como se fosse para mim. E um dia, talvez, eu não consiga resistir. O que mais me assusta não é o canto em si, mas a forma como ele parece saber exatamente quem eu sou. Não é uma voz genérica, não é um som perdido entre as árvores. É íntimo, é pessoal, como se alguém que conhecesse cada detalhe da minha vida estivesse sussurrando da água. Às vezes parece a voz da minha mãe, que já partiu há anos. Em outras noites, soa como de Mariana, a mulher que amei e perdi. Em uma ocasião, jure que escutei meu próprio tom de voz, me chamando do reflexo das águas. Era como se fosse eu mesmo tentando me convencer a entrar. E esse detalhe me deixa em pedaços. O rio conhece minhas lembranças. Ele conhece meus mortos e, de algum jeito, ele os usa contra mim. Na última lua cheia, fui imprudente o bastante para me aproximar mais do que deveria. Levei comigo uma lanterna, um rosário e um facão. Achei que, com tudo isso, estaria protegido. Mas quando o canto começou, percebi que nada do que carregava tinha valor. A luz da lanterna vacilava. O terço queimava em minha mão como se estivesse em brasa, e o facão parecia cada vez mais pesado. O que importava era a voz. Só a voz. Ela não cantava mais uma melodia triste como antes. Naquela noite, eram palavras claras, doces, quase carinhosas. Não precisa ter medo. Eu cuido de você. Eu te espero há tanto tempo. Foi quando percebi algo se movendo na superfície. A água estava calma, mas entre os reflexos da lua, uma silhueta surgiu. Uma mulher de cabelos negros escorridos, pele pálida como a morte, olhos brilhando num tom esverdeado que não parecia humano. E ela sorria. O sorriso não era de ameaça, nem de raiva. Era um sorriso humano, caloroso, quase materno. E foi isso que me desarmou. Meus pés, sem que eu quisesse, avançaram mais fundo no barranco, a lama grudando nos tornozelos, a correnteza fria me lambendo como uma carícia. Vem, repetiu a voz, e dessa vez não vinha da boca dela, vinha de dentro da minha cabeça. Por um segundo vi mãos pálidas se estendendo da água, dedos finos e longos, quase esqueléticos, me chamando. Quando pisquei, não havia nada ali. Apenas o rio, escuro, silencioso. Mas o canto continuava. Voltei correndo, tropeçando na lama, o coração quase explodindo. Mas mesmo longe, mesmo quando já estava dentro de casa, trancado, a voz não parou. Parecia ecoar dentro de mim. Deitei na cama e cobri os ouvidos, mas ainda assim ela sussurrava. Você já é meu, só questão de tempo. Desde essa noite eu não durmo direito. As pessoas na vila dizem que meu olhar anda perdido, que pareço cansado, abatido. E tem razão. Porque eu sei que agora o rio me marcou. Sei que a mulher não esquece quem ouve seu canto. Ela espera, paciente, como a correnteza que nunca para. E cada lua cheia é um convite mais forte. Cada noite é mais difícil resistir. Ouvi relatos de homens que sobreviveram a esse chamado. Um deles, velho e de fala trêmula, me disse algo que não consigo esquecer. Ela não desiste, mesmo quando você acha que esqueceu, mesmo quando a vida parece seguir normal, um dia a voz volta. E nesse dia, ela vem buscar o que é dela. Não sei se há como lutar. Talvez a única forma de escapar seja nunca ouvir. Mas como escapar de algo que já está dentro da sua mente? Como fugir de um canto que se mistura às suas lembranças mais íntimas, às vozes que você mais amou na vida?
Às vezes penso que seria mais fácil ceder. Deixar que a correnteza me leve, que a mulher me abrace e me arraste para o fundo, para esse reino silencioso onde todos os pescadores desaparecidos devem estar. Quem sabe eu encontre minha mãe, Mariana, os amigos que se foram. Quem sabe seja esse o verdadeiro destino de todos nós. Voltar para o rio. Mas então lembro dos olhos da mulher, daquele verde impossível, daquele sorriso que não era humano, por mais doce que parecesse. E entendo que não há reencontro, não há consolo, só há fome. Uma fome que nunca acaba e que usa nossas lembranças como anzol. Hoje, enquanto escrevo estas palavras, ouço novamente. A lua está alta, refletindo no espelho da água, e a voz está mais forte do que nunca. Ela me chama pelo nome, repete sem parar, como se já estivesse dentro da casa. Não sei quanto tempo consigo resistir. Talvez esta seja minha última noite. Talvez amanhã encontrem minha porta aberta, minhas botas na beira do barranco e meu corpo nunca mais. Se isso acontecer, quero deixar um aviso a quem ler estas palavras. Se algum dia, à beira de um rio, você ouvir uma voz doce o chamando, não responda, não olhe, não tente entender, apenas fuja. Porque o canto da mulher do rio não é música, é sentença. Se você chegou até aqui sem ser puxado para o fundo do rio, parabéns, ainda está vivo. Mas não conte vitória cedo demais. A mulher do rio adora curiosos. Então, antes que ela venha te buscar, aproveita e se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho, porque do outro lado, lá embaixo, não tem Wi-Fi para você acompanhar as próximas histórias.